Júlio Lambert, vice-cônsul francês em Campos, foi quem, a 2 de julho de 1846, iniciou o serviço da barca entre as duas margens do Paraíba. A ponte de ferro só seria inaugurada 27 anos depois, em 1873. O Sr. Lambert possuía um escravo, Manuel, que trabalhava na barca. Um dia, já rico, deu-lhe a liberdade, e o ex-cativo continuou a prestar serviços para Lambert. Livre, Manuel tomou para companheira uma mulher branca, vivendo os dois na vila de Santo Antônio dos Guarulhos, atual Guarus. Do casal houve uma filha, Lídia, que foi batizada pelo Sr. Pedro Correia de Moraes. Aos 12 anos de idade, a menina veio morar na cidade, na casa de seu padrinho, na Rua Direita, atual 13 de Maio, para frequentar a escola. Naquela época, os libertos costumavam a se registrar com o sobrenome dos antigos senhores. Assim, Manuel da Barca passou a se chamar Manuel Lambert, e a sua filha Lídia Lambert. Aos 13 anos de idade, Lídia apresentava uma beleza incomum, sendo considerada uma das meninas mais bonitas de Campos e atraindo a atenção de muitos rapazes, entre eles, um músico da Guarda Nacional, um escriturário da Companhia de Navegação, entre outros. Lídia, porém, a nenhum deles correspondia. Era nova demais para pensar nessas coisas. A menina era querida pelos seus padrinhos, uma espécie de Isaura livre. Frequentava a alta sociedade campista, sendo um de seus primeiros bailes, na residência do Barão de Miracema. De outra feita, Lídia tomou parte num jantar servido na casa do Barão de Muriaé. Foi o segundo triunfo, e na cidade, por longo tempo, não se falou noutra coisa. Uns, os mais exigentes, não toleravam tamanha promiscuidade, não admitiam a filha de um ex-cativo, que seria escrava como o pai, se a generosidade de um estrangeiro não o tivesse alforriado, frequentando as casas mais aristocráticas. Outros, ao contrário, achavam um fato, naturalíssimo, pois mesmo na corte, alguns homens de cor eram vistos nas reuniões do Palácio Imperial. Dos pretendentes à mão de Lídia, um havia que não era dos mais infelizes, o funileiro Ezequiel, rapaz de 20 anos, pardo claro, que trabalhava a Rua da Quitanda. À noite, e muitas vezes durante o dia, era visto o funileiro passeando de lá para cá no trecho da rua em que residia a jovem, que a princípio fechava a janela. Ezequiel não esmorecia, e tamanha foi a insistência que um dia ela resolveu esperá-lo. Nervoso, o rapaz parou à janela e gaguejou. Pode me dar uma palavra? Pois não. E a conversa continuou animadamente. Porém, não durou meia hora. Ele despediu-se e Lídia fechou a janela. No dia seguinte, à mesma hora novamente. A moça esperava. Ezequiel, menos nervoso, ofereceu-lhe uma flor. Desde então, todas as noites Lídia esperava às 7 horas para conversar com Ezequiel por 20 ou 30 minutos, e assim, a cidade inteira comentou o namoro. Para seus padrinhos, Lídia fazia mal em corresponder a Ezequiel, pois bem criada e educada, podia encontrar, sem dificuldades, um bom casamento. Tempos depois, a cidade passou a fazer comentários sobre um rico capitalista que estaria encantado por Lídia. Um senhor que poderia ser avô da menina, um homem alto, branco, meio velho que se trajava de casaca e calças brancas, bem educado e que cumprimentava todos da cidade com a sua cartola. Em uma de suas saídas, Lídia saiu às compras em companhia de duas amigas. Na praça, cruzaram com o capitalista, que a seguiu. Lídia, muito nervosa, perguntou: "Que pretende, senhor?" "Fale. O que pensa o senhor de mim?" Depois de um tempo, o velho respondeu: "Não penso nada." E Lídia respondeu: "Pois fique sabendo que sou uma moça honesta." O velho logo comentou: "Não nego. A senhorita não é só honesta como prendada e bonita." E Lídia respondeu: "Atrevido. Não quero que me acompanhe, ouviu? Não preciso de pajens." O capitalista ficou no mesmo lugar, estatelado, enquanto as três moças seguiam para os lados da rua Dom Pedro II, atual 15 de novembro, comentando o incidente. Passando pela rua da Quitanda, Lídia parou à porta da funilaria e narrou a Ezequiel o que aconteceu.
Durante a noite, Ezequiel encontrou-se com o velhote no saguão do Teatro São Salvador. Foi um escândalo. No dia seguinte, a cidade despertou com a notícia. Dias depois, Lídia foi a uma residência na rua São Bento para visitar uma amiga enferma. Levou como companhia a escrava Joana. Choveram um pouco na véspera, e as duas encontraram uma certa dificuldade para atravessar a cidade e tiveram que fazer uma grande volta, passando na frente da casa do velho capitalista, que estava lendo o jornal em sua sacada. Como era de costume seu, correu para espiar a moça, debruçando-se no peitoril. Viu-a dobrar a rua São Bento. O velho sátiro conhecia a negra Joana, que acompanhará Lídia naquele dia e não demorou muito para Joana convidar Lídia para sair praticamente todos os dias. Ezequiel depois deixaria registrado que não via as saídas com bons olhos, mas que não chegou a comentar com Lídia. Ficou de butuca, e acabou encontrando a escrava Joana de conversa com o velho. Joana, ao perceber que foi vista por Ezequiel, correu para a casa de Lídia para dizer que o velho fizera mil perguntas. Naquela noite, Lídia contou o fato para Ezequiel, mas aquela foi uma linda noite de São João, a última em que estiveram juntos, sorrindo. 5 dias depois, no dia 29 de junho de 1866, apareceu o cadáver de Lídia Lambert boiando em frente ao Porto Grande. Na véspera, Lídia saiu de casa com a escrava Joana, não mais voltando. Joana foi presa às primeiras horas da manhã quando fugia para os lados do Saco. Dias antes Ezequiel rompera com a namorada, Ezequiel avisou sobre os perigos da escrava Joana e do velho, mas Lídia o acusou de ser ciumento. Do laudo médico resultando da autópsia, patenteou-se a perpetração do crime. A moça fora violentada, enquanto alguém com um pano a amordaçava. Cometido o crime, e verificada a morte, seu corpo foi atirado ao rio. Por muitos e muitos anos o crime ficou no mais denso mistério. Anos depois, já no século XX, o escritor E.V. Salgado registrou que o negócio foi tão bem abafado que nem Gastão teve a coragem de publicar, porque não pôde, o nome do capitalista que perseguiu a moça nas ruas com galanteios. Sempre o dinheiro garantindo a impunidade, chegando à figura do maior capitalista de então, José Martins Pinheiro, agraciado pelo imperador Pedro II com o título de Barão da Lagoa Dourada, após ter doado em 1865 10 contos de réis para a campanha bélica dos Voluntários da Pátria. Era também comendador da Imperial Ordem de Cristo. O que se sabe é que o barão nunca mais teve paz na vida, a ponto de, no dia 29 de julho de 1876, 10 anos depois, atirou-se da ponte sobre o Rio Paraíba, inaugurada 3 anos antes. Exatamente em um 29 de julho, na mesma data da morte de Lídia e no mesmo local. Há pouco mais de um ano me onerei de compromissos, além dos que já tinha, que reconheço não ser possível cumpri-los pontualmente, sem esperança de melhoramento, pela rebeldia com que os escravos se negam ao serviço, e por isso a necessidade que há de liquidar a minha casa e desfazer-me quanto antes de semelhante flagelo de escravos para o que será melhor não existindo eu.